you want to touch and kiss them. Again, this might seem very obvious, but the reason why you want to touch and kiss someone, you're falling in love. Think, when you touch someone you're falling in love with, it releases the love hormones. Gente, que isso? Não, mas é isso. Calma, calma. Gente, tudo tem um motivo. E o pior é que até os meus amigos, as pessoas que eu tenho próxima na minha vida, estão tipo, cara, não aguento mais a Luísa. Luísa é muito escrotinha e não sei o quê. Nossa, eu já falo um palavrão. Sabe o que eu acho, Tina? Sabe? Entendeu? Tem toda essa defensiva com a Valentina, não é à toa, né? O que foi isso? You abandon your usual activities. If you're enjoying spending time with someone, the reward system in the brain increases your motivation to want more of that of the time. Fala, você já chegou, você tá no meu mapa, ele não deixou. Não, eu tava malhando. Daí ela me mandou umas 5 mensagens, assim, tipo 6h40 dela. Buiard, você desistiu? Gente. Não, fica à vontade. Gravou tanto com o Tomás, ele comia tanto nugget. Você no final de 2 nuggets, aí você tá lá, tipo assim, tendo que fazer o maior climão, mas a vontade de rir, dizer que dor da criança e o pescocinho dele. Ele é de mamãe. Sindicato. You don't mind when they do something unattractive. Eu muito ri, mas é que eu tava com peninha do Tomás, gente. Tá, da maçã. Da maçã. Tomás um dia gravando e criticando, ele tá com a maçã. Meu paninho aqui, ó. Ai, ai, nossa, mas eu lembrei da Ada e eu só vi. Ai, gente, era engraçado. Mas... E como é que foi pra você, assim, essa experiência de ficar todo mundo lá convivendo, gravando? Todo mundo lá convivendo, gravando? Loucura, né? Ai, cara, eu tive certeza que eu não entro no Big Brother. Nossa. Meu maior medo era ter que entrar no Big Brother, e eu vivi no Big Brother pra gravar essa série. Entendeu? O bom é ótimo. E, tipo, ou lembrando das cenas. Tu teve pesadelo durante as gravações, tipo, com medo de perder horário, com medo de esquecer equipamento, medo de esquecer a fala, sei lá, teve umas coisas bizarras. 4. Number 4. Time flies when you're together. Medo.
oh Deus, eu não aguento mais ver essa mulher. Brincadeira, não, mas foi muito tranquilo. Começou. Você me deu essa novidade aqui, né? Começou. Amiga, gente, no Twitter, tentando mexer no Twitter, as pessoas insistindo. Vai, gente, não desiste, a gente tá aprendendo. Não, galera, pode desistir de mim sim, eu não entendi nada, entendeu? Já falaram que eu tava vendo o Pantanal. Aliás, que bom que a gente vai acabar, velhinha. Ficaram me sacaneando, amiga. Você assiste Pantanal? Ah, eu assisto. Ah, mas é muito bem feita. Claro. E aí vai ter, olha, nem eu tive todos os episódios ainda. Vai ter todos os episódios, com todas as fotos. A gente não teve ainda também as fotos do Lucas, que estão, assim, maravilhosas. Maravilhosas. É que... nós estaremos lá, amiga. Neste bate-papo. Vai levar a gente no pacotão. Vai. Olha essas duas aí. Vai de brinde, é isso aí. Tamo junto. Gostei. Ah, e ó, a Nathalie falando, os episódios são de uma... Ambiente largada sempre, né? Um vácuo de milhões. Um vácuo de milhões. Ah, eu já tô acostumada a levar... They can do no wrong. Falling in love can wrap your sense of reality a little. Ah, voltou? Bom, já anunciei o combo. Então é isso, gente. Ah, e aí pra quem já comprou algum dos outros combos, se você quiser bater papo com a gente aqui. E é isso, né? Aqui, ó. Bem capricorniana. Ele colocou aqui uma sugestão. Defenda a sua personagem em 30 segundos. Eu só preciso fazer isso. Não, mas é muito difícil. Não, beleza. Esse episódio, eu também não esperava, assim, que fosse, que a galera fosse levar pra esse lugar. Nossa, eu tô assustada. Sabe o que é pior? O pano... Não, mas eu acho que assim, você não tinha nem ideia do que era direito, né? Então, cara, e aí, assim, sua ficha já caiu? Feel unusually optimistic. When you're falling in love, everything else in your life might feel weirdly wonderful. Muita mensagem, né? Esses dias que eu fui trabalhar, a galera não conseguiu responder ninguém. Vai demorar uns 2 meses pra responder. Já peço, mas já, né? Quê? Um pouquinho e eu chego lá. Mas eu não tinha noção, assim. Mas eu tô muito feliz, assim, né? Ainda um pouco digerindo essa questão também da internet, do Twitter, Instagram e não sei o quê, né? Porque eu era um pouco mais low profile. É. Gente, eu virei meme, eu virei figurinha. Hoje eu lavei um que era Luísa Sonsa e Luísa Sonsa. Eu queria falar uma coisa, agora eu lembrei o que eu ia falar aquela hora. É, tem um meme muito bom, que é assim, imagina, você tá na faculdade e de repente você acorda. Acabou o seu TCC, você mora numa puta casa, você é casada e você tem um filho lindo. Uau, que problema. Eu vi já também. Melhor, foi muito bom isso. Pessoas fazendo figurinhas das nossas caras. Nossa, eu já ia fazer uma cara assim, tá? Lembrei, não pode. Galera, escolham figurinhas bacanas, tá? Ai, bom demais, bom demais. É isso. Quer deixar um recado? Quer mandar um beijo? Ai, primeiro, né, queria te agradecer por... You can't stop staring at them. Pisa sem Valentina, não mesmo assim. Toda a construção foi através da nossa conexão como atriz, como amigas que a gente virou também, né? E de chegar e eu poder dividir com você, você tava me sentindo insegura nessa cena, te ouvir. Então, eu acho que isso também deu esse resultado maravilhoso. Agradecer às meninas e ao público, né? Porque, cara, sem vocês, a gente jamais estaria aqui. Então... só coração cheio de alegria mesmo. É isso, amiga. Obrigada mesmo. A nossa troca foi muito boa mesmo. Eu te admiro muito, assim, como pessoa e como profissional. A gente teve uma troca muito boa.
Foram dias muito ricos, assim, e de muita... É muito bom, né, quando a pessoa... A gente estuda muito, a gente corre muito atrás, até a Ingrid comentou sobre isso. Então, a gente já se conhecia de outros lugares, né? Porque a gente tá aí, as pessoas estão descobrindo a gente agora, né? Nosso trabalho agora, mas a gente tá na batalha aí há muitos anos. Então, você encontrar uma pessoa que potencializa o seu trabalho, e eu acho que isso foi para todo mundo, né? Todo o nosso elenco, né? Poxa, foi incrível, a direção da Nata. You want them to be happy. When you start to fall in love with someone, you might find yourself feeling more... É incrível. E aí é isso. Aqui, eu acho que daqui a pouco a gente vai ter outro teaser do próximo episódio. É isso? Toda terça-feira? É, eu não sei essa parte daí. Eu só quero todo mundo, então, já que é pra gente finalizar aqui. Todo mundo lavando pano de prato hoje, deixando bastante de molho pra ele ficar bem branquinho. Que quinta-feira! Eu quero que você lave o seu também, tá? É isso, vai ter que... eu quero ver depois o episódio 4, porque é o mais... Tá todo mundo comentando. Quem já comprou os combos já sabe o que vai rolar. E aí tá rolando esse assunto. Gente, aí vou tirar umas férias. É uma super vida. Tenham paciência. Vocês tem muita coisa pra rolar, né? Muita. E é isso. Um beijo. Bom falar com você. Vamos continuar. A gente tem muito assunto ainda pra colocar em dia, mas é tudo em off. A gente vai se falando, tá bom? Beijo, gente. Beijo, beijo. Thank you guys for watching. Make sure you follow Priscilla Hayes on Priscilla Buya. And make sure you subscribe to this YouTube channel.